Olá pessoal, tudo bem com vocês? Comprei esse teclado GMK67 da Zuoya ou Zuoya. Esse teclado ele é custom e ele está pronto para você personalizar. Então essa é a forma que ele chega, como vocês viram aqui no unboxing. E ele está aqui para você colocar o switch que você quiser e a keycap que você quiser. Agora, o que justifica o preço desse teclado, ele sendo custom e acima dos R$200, então é 230, às vezes aparece abaixo dos 200, mas a faixa de preço dele é realmente acima dos R$200. Mas o que justifica esse preço, e não é esse botão de volume aqui, que por sinal é muito bonito, é um botão metálico de alumínio, e isso não, mas ele não justifica o preço desse teclado. O que justifica é que ele tem vários mods, então é um teclado que parece simples, mas ele é bem pesado, porque ele tem vários mods aqui. E esses mods são procedimentos que normalmente a gente faz em teclados mais baratos, mas aqui é de nível de fábrica. O que a gente faz em teclados mais baratos é colocar uma espuma aqui na base, geralmente vem sem espuma, colocar um tape, né, colocar uma fita e também colocar alguma espuma aqui no plate para melhorar o som, deixar o som mais agradável, não ficar aquele som quebrado de plástico solto, de plástico simplesmente ecoando. Então, de fábrica, ele vem muito mais do que isso. Ele vem com a espuma aqui na base, então aqui embaixo dentro, ele vem com a espuma embaixo da placa. Aí vem a placa PCB. Eu percebi que ele tem aqui um filme, um plástico bem fino. Antes de instalar os switches, eu percebo que assim que eu coloco o switch, ele perfura aqui o buraquinho aqui do switch. Então vem esse filme, aí vem um adesivo, né, mais grosso, que é quase uma espuma colado na placa. Então esse adesivo protege a placa, e acima desse adesivo ainda tem uma placa de espuma que fica embaixo da plate aqui. Essa aqui é a plate ou a grelha, da forma que você quiser chamar, e ela é transparente. Então essa grelha aqui ela tá toda transparente, né, bem bonita. Eu acho que isso ajuda também ao RGB, né, aparecer mais. E ele vem com essa espuma logo embaixo aqui dessa plate. Então tem 4 camadas aqui para melhorar o som desse teclado, e realmente fica muito bom. Então um teclado relativamente barato para a qualidade de processos que tem aqui nele, e merece um switch bom, mas você pode colocar o switch que você quiser. Mas eu acho que vale mais você colocar um switch bom nesse teclado do que um switch num teclado bem simples, como aquele Living ali que eu tenho, o K620. É um teclado bem baratinho de R$80. E eu acho que não acho legal você colocar um switch Aquo naquele teclado ali. Mas ali você coloca um switch mais barato, um pouco melhor do que vem nele, mas você coloca switches baratos. Aqui, tanto switches baratos como switches de alta qualidade, vale a pena você colocar. Quando eu vi a qualidade desse teclado, quando eu comprei, realmente eu não verifiquei, porque eu comprei ele pensando para o meu irmão, esse primeiro teclado aqui. E quando eu vi a qualidade dele, que eu realmente pesquisei, eu fiquei apaixonado, então esperei chegar uma promoção e comprei o meu que já está aqui montado. E eu pensei, esse teclado merece um switch melhor. Eu cheguei a comprar um switch bem baratinho, o MD Princess, que depois eu descobri que também é um switch bom, mas o Aqua é um pouco melhor. Então eu comprei aqui 3 caixas dessa de 45, né, para suprir os 2 teclados. Então nessa caixa daqui vem 45 switches. Os switches Yellow Cream, e eles são lineares, mas são bem macios. Eles são um pouco acima, se eu não me engano, ele é um pouco mais forte do que o vermelho convencional, mas um switch muito gostoso de utilizar, principalmente em jogos. Além da digitação, a digitação é incrível. Então eu investi em 3 kits desse daqui, aí ficou na faixa dos R$200 também. Então para você ver que o investimento é meio alto, então só R$200 de switches, né, 3 kits. No seu caso você vai comprar 2 kits. Como eu tô com 2 teclados, então 3 kits resolve e vai sobrar quase nada. Eu comprei também essas keycaps em PBT. Também comprei para o teclado dele as mesmas keycaps, só com outros desenhos. Na verdade eu vou deixar ele escolher qual dos 2 ele vai querer. Então eu não tenho preferência. Ficou muito bonito esse daqui, mas se ele resolver querer ficar com esse daqui, eu vou dar, não tem problema para mim. Então as conexões desse teclado são 3.
A primeira é o USB, lógico, você consegue utilizar ele tranquilamente no USB. Ele vem com a bateria, então ele é sem fio, e ele tem a conexão Bluetooth com 3 canais. Então você pode utilizar no seu celular, no seu tablet, no seu PC ou notebook. Então ele tem 3 canais para você utilizar. E também vem o dongle aqui para você utilizar no 2.4G. Então você tem essa opção. E também ele tem uma chave aqui que você consegue trocar para Mac ou PC. Então, se tiver alguma dificuldade de configuração, né, de adaptação do teclado para o Mac, então ele tem uma chave aqui, então o software dele adapta bem esse teclado para utilizar no Mac, né, o computador da Apple. Então, não tem muita coisa para falar. Ele tem aqui 2 seções. Aqui ele tem os pezinhos com... Na verdade são 3 seções, né? Ele sem os pés, um pé pequeno e um pé maior aqui, para você adaptar a forma que você quiser. As borrachas são boas, de alta qualidade, então tem borrachinha em cada pezinho aqui. Ele vem com a borrachinha, então cada pé desse. E é um teclado leve e ao mesmo tempo pesado, porque o material dele é leve, mas por ele ter vários mods, ele ficou pesado, e eu acho isso bom, né? Um teclado pesado significa que ele tem, né, uma boa proteção acústica. Então é isso, os estabilizadores dele são bem lubrificados, estabilizadores muito bons, e eu realmente verifiquei aqui com esse teclado. A questão do RGB, você controla tudo direto no teclado, né? Eu não encontrei software, eu pesquisei, não achei nenhum software. Eu encontrei alguns sites duvidosos que diziam ter o software, mas eu não instalei. Então, mas ele vem com o manual e tem todo o esquema para você configurar ele diretamente aqui no teclado. Então você consegue controlar o brilho do RGB, as cores, os modos, tudo aqui você consegue fazer direto nele sem precisar de nenhum software. O botão, como eu já falei, é um botão metálico de alumínio, e ele tem os steps bem presentes, então você sente aqui os steps de cada pontinho aqui de volume, e você também muta ele clicando aqui. Você consegue mutar o Windows, então você controla aqui o volume do Windows, né, do sistema operacional, que isso é muito bom, é ótimo. Eu acho que todo teclado deveria ter, e eu sou apaixonado por isso daqui. Inclusive, quando meus teclados não tinham, eu estava usando aqui esse Macropad, que tem também esse botão aqui de volume. Então agora meu teclado tem esse botãozinho de volume, e já eu consigo deixar o Macropad só para os comandos ali de jogos. Então, assim, dos teclados, de todos os teclados que eu já utilizei, esse é o melhor que eu tenho, e é o melhor que eu considero no uso, por ele ter switch ACO, né? Eu acho que isso ajuda muito a melhorar essa experiência, né? E também a minha opinião. Então, é o único teclado que eu tenho com switch ACO. Tem essas teclas PBTs, mas tem outros teclados meus que tem. Mas é um teclado incrível. A única coisa que eu senti falta foi do software, mas é algo que é dispensável, não altera a minha opinião. Então, assim, se você está usando já um teclado há bastante tempo, um teclado mais simples de qualquer outra marca, e quer dar uma evoluída, é um investimento aqui que vai passar dos R$300 para 300 para R$400, mas você pode comprar aos poucos. Compra o teclado, depois compra o switch, depois compra as keycaps, e você vai montando aí seu teclado de alto nível. Então eu recomendo muito a compra desse teclado. Fique atento aí às promoções que rolam, às vezes ele cai, fica abaixo dos 200, então vale a pena você comprar rápido e já deixar guardado em casa. Então, recomendo muito. Se você tiver interesse, eu vou deixar o link aqui na descrição para você dar uma olhada nesse teclado. Eu agora vou montar esse outro, vou colocar aqui os switches nele e as teclas PBTs, as outras que eu comprei, e vou mostrar aqui no final para vocês como é que ficou esse teclado, os dois juntos. Então, é isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado. Se inscreva no canal, deixa o like para ajudar aqui o seu amigo. É isso aí, até a próxima. Tchau, tchau.